Tá com vontade de comer aquele sanduíche gostoso? Dá uma passadinha aqui na lanchonete Burdog, que fica na Ricardo Jafé 3304. Tem várias opções aqui, mas esse é o carro-chefe, é o X-Burdog. Isso, temos esse lanche, entre outros, também trabalhamos com sobremesa, o Petit Gâteau, entre outras, e o telefone é o 2577-0058, que seria do delivery, e o site é burdog.com.br. E lá tem várias opções para você, e não deixa de passar aqui para experimentar. Lanchonete Burdog.